Boa tarde, pessoal, que acessa esse canal, Canal Pedão de Barracas, repórter da região. Pessoal, estou aqui hoje, pessoal, entre o município de Mairi e Vaza da Roça. Na verdade, perto da divisa do município, pessoal. Então, eu estou aqui na fazenda Jacaré, né? Uma pequena propriedade que eu tenho aqui, pessoal. É, na verdade, eu trouxe uns vídeos anteriores, gente. Jogando água do poço nesse tanque que eu tinha cavado, com a água tava barrenta, gente. E, e na verdade, a água ficou boa, viu, gente. Hoje, eu estou aqui com meu amigo Coló, né? Ele tá com a tarrafa piabeira. E tá jogando aqui, ver se pega piaba, né, pessoal? Aí colou e tá aqui jogando a tarrafinha. E vou trazer um vídeo para você. Coloco tudo, beleza? Hein, e aí, Pedrão, beleza? Vamos Jog... ver se pega algumas piabas aqui. Jogou só uma vez só, não foi deu certo ainda, não, né? Não, eu também as pequenininhas escapuliu. Foi? foi? Então é isso aí, gente. Ele já jogou uma. E vai jogar mais. Então é isso aí, né? Vê se dá certo ou se não. Então tem muita pescaria. Tem gente que pesca de anzó, né, gente? Pesca com aquelas garrafas. E aqui é outro método de pescar, né? Com a tarrafa. Então é isso aí. Vamos ver se tem peixe ou se não. Eu acho que pelo menos piaba tem, né? Mas. Pelo menos pequenininha a gente viu que, que tem, né, Coló? Tem. Muita tem não, mas não tem alguma, né? Apareceu aqui. É. Esse aí, é, pessoal. A piaba aqui, ó, gente aqui na Bahia não é muita quantidade que tem e na verdade eu chamei ele aqui também pessoal que na verdade essas piabas tô interessado um pouco para fazer isca né gente eu trouxe um vídeo anterior lá da barragem de pedras altas mas meu filho lucas tem mais ou menos uns 4 5 dias que eu pus no canal e ele me chamou para estar tá lá de volta para estar tá pescando a isso só isso vamos pescar aqui porque se tiver muito peixe Muita lá de vida, se tiver pouquinho tu me dá para mim fazer umas isca lá, né gente? Porque lá pode não dar certo. Então é isso aí, coloca a na tarrafa. Tá, bom, tá, tá vindo aí. aí? Aqui, gente, gostaria de falar também que agora é... Hoje, hoje é 11 de novembro, né? Como eu já falei no início do vídeo. E aqui não tem chovido muito. Aqui choveu entre 30 e 40 milímetros. E a chuva não foi aquela chuva que faz água, né, pessoal? Aqui foram as chuvas que... De moiação como chama, né? Você vê isso que que tá enverdecendo a paisagem, né? Tem a jerema aqui que tá verde. Tá vendo aí, gente? Já tá enverdecendo. Capinho, né? Tem uns pés de licuri Então é isso aí, gente. É. Vamos esperar que Deus mande mais chuva, né? Suba aqui nessa Bahia. Hoje está até bonita, né, pessoal? Tá nublado, escuro. Manda um abraço todo, para todos vocês que são inscritos nesse canal. Vocês também que não são, mas sempre está atento, né? Canal Pedro de Barracas. Então tá me colô ali jogando tarrafa, né, pessoal? Aqui na verdade só pegou poucas, né? Umas cinco ou seis. Ele já jogou mais e não tá dando certo, então colo tá continuando e jogando. Então vou filmar para vocês. É, aqui tem uma guardazinha, né? É muito grande, né? Que foi cavada há poucos tempos. A água tá barrenta. Eu achava que tá entupida de, de peixe, mas não tá, não, viu? O se tá é muito pequenininha, porque até agora pegou pouco, né, Coló? Mais Opa. nada ainda. As piabas são muito pequenas. São pequenas, né, Coló? Então não segura aí não, né? Não. Aí, as capole. É. Vou entrar dentro, faz um Pode pouco. entrar aí. Vê se dá certo aí, né? Eu pensava que as piabas é... tinha muito e grande, mas não. Aí, pessoal, tá vendo? esse é um jeito de pescar se é um tanque que tem muito peixe o grande ou pequeno, aí vem, vem pega vários de uma vez né aqui não tá dando muito certo mas é isso aí então vou dar uma paradinha aqui quando chegar no final vou mostrar o resultado a vocês se pegou muito peixe ou se não mais uma vez não deu certo não né Coló aí gente estamos continuando né Coló já veio mais para aqui para a beirada do, do outro lado do tanque Continua jogando. E até agora é pouquinho, né, Colô? As piabinhas. É pouca. É Só pouca. Vai dar mesmo pra fazer isca. Só pra fazer isca, porque né? Se fazer farofinha, acho que não vai dar dessa vez não, viu? <laughs> é assim mesmo, né, gente? Quando pega muito aqui o pessoal também come elas, né? Com farofa, como o Coló falou, né, Coló? Frita, né, Colô? Cunzinha é. também, quando é gravuda, né? Fritinha vai bem. Faz de todo jeito, né? Mas tá devagar, viu? Tá devagar, viu, gente? Foi é o pescador. <laughs> acho que não, viu, Colô? eu acho que é porque elas pequena pequenas mesmo, né não? É. Eu acho que porque as piadas é pequenas e. Como é que fala? É bom duas pessoas jogando. Né? Elas vem e escapa, né? E aí, se tivesse outra aqui pra me jogar para o outro lado, era bom, né? Aí o jeito de jogar a tá, Tarrafa aí, pessoal. Mas tem assim, outro é jeito também, os caras jogam diferente. Diferente, né, Colo? Tem. Mas é seu jeito é assim, né? É. Eu consigo jogar desse jeito. Eu também só sei jogar assim. Aí, pessoal, tá Colô aí dentro do tanque aí, ó, gente. Tanque foi cavado há poucos tempos. Na fazenda Jacaré. Tá perto da, do município de Vaza da Roça e Maria. Na verdade tá perto da divisa, né gente? Na casa do amigo Dadinho ali, ó. Perto da Lagoa Jacaré. Perto da Lagoa do Jacaré. Aí coloca tá pescando, né, gente? No final agora eu vou dar só o resultado, né? Não, nada. Mas as piabinhas é pouquinho. Nem país que direito vai dar, viu? Então, gente, aí foi a última tarrafada que Coló deu, né? Na verdade, não pegou peixe nenhum. Pode ter até ter, né, né Coló? Mas eles é. podem ir pro fundo, né, Coló? Explica aí, Coló. Tu acha o que aí, Coló? Acontece. Quando tem muita lama, o peixe também, ele mergulha na lama e fica difícil de vir. Difícil de vir, né, Coló? É, mas eu acho também que tem as felpés aqui é pouca, As que tem são pequenas. Pequenas, né, Coló? Aí passa na linha, né, na é. malha, né? Mostra aí. Na malha não. Pessoal, vem Colô, é, aí, Coló, Não segura. É isso aí, malha é né? fina, mas. É. As piabas pequenas. As, as piabas podem pode escapulir né, Coló? É. Então pessoal, vou mostrar ali, colocar mostrar na sacola ali o, o processo final, tanto de piaba que pegou. Não foi muito produtivo, né? Não, não foi não. muito, não né, Coló? foi não. Mas nós, nós vamos mostrar né, Coló? Porque a gente, como é que fala, mata a cobra, a cobra mostra o pau, né? Vai assim. ah, mostrar agora a cobra morta. É. é pessoal, não deu muito peixe não, né? Mas é isso mesmo, né? Não pode desanimar, porque de qualquer maneira. Não deu hoje de outra vez, pode dar certo. Também a água é pouca, né, Coló? É. Se também um tanque tivesse, né? É mais ou menos. Pôs, é pouquinho Coló Dá para uns isquinhos a pouco, né? É. Então é isso aí, gente. Vocês que trouxeram mais um vídeo aqui do meu canal, né? Hoje a vez de tá pescando mais amigo Color, Popular Wilson de Leque lá de Barracas. Gostaria de mandar um abraço também a seu Leca aí, todo o pessoal da família Rios do povo lá de Barracas aí. Quer mandar um abraço, pessoal? Coló, para os seus irmãos lá de São Paulo. Pode ficar à vontade aí. Dá um abraço lá pra Val, Sil Keika, Denise, Gil, Kellebel todo mundo que estiver assistindo aí. Isso aí pessoal, é, também mandar um abraço para todos aí que falou, né? Amigo Raul, Ebel e todos aí Pessoal da família Rios de São Paulo aí Então é isso aí gente, esse é mais um vídeo do canal Pelou de Barracas Quem estiver gostando do vídeo, pessoal, que se inscreva, dê uma forcinha, dê um likezinho aí, né? Para me dar uma força, né gente? Então hoje é 11 de novembro Olá, de 2022 dá uma rodada aqui no clima para vocês verem como é que tá aqui hoje, pessoal Então clima pouco abafado Aqui no interior da Bahia e tem para essa que vai formar uma manguinha de chuva, né gente? Então pessoal, antes de terminar aquele, esse vídeo desse tanque meu, eu estou aqui na propriedade do vizinho aqui, né gente? Onde viemos com permissão do dono na verdade né? Mas coló e Coló jogou umas tarrafinhas e tá tem dado certo agora, né coló? É, nós pegou Os peixe um negra, pilaquinho. uns peixes negraúdos uns pilaquinhos, né coló? Pequeno ainda, mas, mas serve, serve, né? Aí serve. Serve. Aproveitar alguns. Então, tem, tem umas piabas também que servem para isca, tem, né? Tem, tem. Pronto e tem uns. Vez melhorou. Uns pilaquinhos. Né? torrado. É a, que é a gente consegue pegar hora do... É bom, né com Uma pimenta com marisco como um bichicão. Uma pimentinha, né? É boa demais. Tem umas gravinhas é. por aqui. Hein? Então aí coloca, tira os peixes aí pra nós aí, coloca. Como é o esquema de, de tirar os pilacos aí, né, gente? Não é muito grande, né? Mas, que eles caem. Não mas... Pode se, cair no tanque de volta, né? É se vale no que tem, né, Colo? É. Tem uns países que tem uns tamanhos que apagam. Um pra... é, tem o olho da dá molho. É aí, ó. Peixinho aí, tá vendo? Os menores vai soltar e escolher os maiores. Os maiores. Mostra aí os ligos na sacola mais outros que pegou aí, né? Mostra os alugues aí, para tá em cima. Já tem. É. Então é isso aí, gente. Mostrar uns pilaquezinhos, né? Aguarda aqui no barreiro, né? A é barreiro aqui. muito bom, foi construído aqui pro pessoal da nossa região. É um tanque é. mais profundo, né? E o sistema foi feito para segurar muita água. Então é isso aí, né? Estamos pegando os peixinhos, né? Aqui na propriedade, em cima. Peguei duas traíras boas naquele de riacho. não tem ter pegado cinco. vai ver o canal de, do do né pedão pedão oh, de barracas repórter da rede ó gente o tanque pegou dessa vez aqui pessoal para vocês verem que que tá de imundiça né tem hora que não pega mas ó para isso ó aqui pra numa é porque o tanque não é muito grande pessoal o que acontece é eles não desenvolvem muito né gente então, isso aí, vou deixar vídeo de imagem para vocês, né? Epa, pega! Daqui da que Fazenda sai, Jacaré. Frito no óleo. O Wilson Simar e Pedão, né? Pegando os peixes. Aí o pescador se remediou. É, agora, graças a Deus, deu certo, né? Então, isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, né? Deixando Com imagem para vocês. Do nosso interior da Bahia.